turma. Olha o barulho horrível. Vamos desmontar isso aí pra dar uma olhada. A impressão que dá é que é biela, né? Mas vamos lá pra nós ver a surpresa que é. Vamos desmontar. Beleza, turma? É uma bicinha 125. Aí, ó. Olha como tá isso aqui, ó. Isso aqui é liso. Ele não tem esses canaletas aqui, não. Ó a fundura que tá isso aí. Essa peça aqui, ó. Esses desenhos aqui. Ele passa esfregando aqui nessa taça, ó. Só que essa taça é lisa, não é assim, não. Isso aqui comeu... Olha a fundura que tá isso aí, ó. Comeu tudo. Vai ter que trocar. Isso aqui já era. Gastou o centro dele. Tá foló lá. Esse aqui quebrou aqui, ó. Essa engrenagem aqui, você mexe nela, ela tá solta praticamente aqui. Isso aqui vai ter que trocar porque desgastou. Ele tem um tanto aqui, um limite. E ele já excedeu o limite. Esse rolamento vai ter que pôr outro. Já era também. E tem um outro rolamento na tampa, pequenininho.